Escapists. Pra quem não sabe, galera, essa série é uma série que a gente tem que fugir da cadeia. Sim, fugir da cadeia, mano. Ainda bem que a gente nunca vai ter que fazer isso na nossa vida. Mas no jogo a gente tem que fazer, tá ligado? O negócio é muito top, velho. Se liga, mano. Eu já tô aqui no jogo. E, mano, é o seguinte: eu tô sozinho hoje porque, tipo, eu tive uma ideia. Eu tô afim hoje de bater recordes, tá ligado? Hoje eu quero, mano, escapar muito rápido da cadeia. Então eu bolei uma estratégia na minha cabeça que eu acho que vai funcionar. Sem mais nada, deixa eu ver aqui. É, eu tenho quase certeza que vai funcionar agora. Eu já tenho uma das coisas que eu precisava pra funcionar, velho. E depois de eu evoluir isso aqui, eu tô pensando numa cadeia mais difícil, chamar meu amigo pra me ajudar a escapar da próxima cadeia. Porque, tipo, essa aqui, se a minha estratégia funcionar, velho, vocês vão ver, o bagulho vai ser muito fácil, mano. Vai ser o jeito mais rápido do mundo de escapar da cadeia. Deixa eu ver. Esse cara aqui tem o quê? Ah, peraí, deixa eu ver o que tem na sua mão. Ah, não, não é o que eu quero. Mano, eu preciso agora de uma vassoura. Sério, eu preciso muito de uma vassoura. É, deixa eu ver esse aqui. Esfregão. Aqui tem o quê na mão? Nossa, ele tem tipo uma meia pra bater nos outros. Ninguém tá fazendo, tipo, dane-se ele. Dane-se a meia dele. Tipo, ninguém pra pegar o cara e bater nele. O policial tá tipo, dane-se. Ele vai espancar alguém. Vamos lá então, hora do almoço. Mano, eu vou faltar na hora do almoço porque eu tenho que estudar. Então eu vou faltar pra estudar. Porque esse jeito aqui que eu tô fazendo, que eu vou fazer aqui de passar rápido, a gente vai precisar de estudar muito, muito. A gente vai precisar, tipo, de ser muito esperto. Na verdade, a gente vai precisar de ter 50 de inteligência. E eu tenho, sei lá, 30. Então a gente vai precisar de mais 20, tá dizendo? Resumão. Vai, estuda, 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 estuda e... Estudei! Finalmente! Bati 50 aqui, tá? Mano, eu posso estar cansado, posso estar o jeito que eu tô, mas eu já consegui tudo que eu precisava. Enquanto eu estudava, o que que eu fiz? Eu também consegui uma outra coisa que vai ser bastante útil pra gente, mano. Tipo, um bagulho que vai ser muito bom mesmo. Que é essa vassoura aqui, ó, tá vendo? Ah, o que você vai pensar? Pô, mas como você vai fugir da cadeia com uma vassoura? Pera aí que você vai entender, mano. Você vai entender o ponto que eu tô chegando. Deixa eu ver aqui qual o lugar que eu tenho que ir. É aqui mesmo, ó. Onde tá os pessoal. É aqui, deixa eu ver. É aqui não. É aqui do lado. Eu não lembro muito bem onde é que é. Eu tinha bolado minha estratégia, mas eu não contava que eu esqueci onde é que era a minha estratégia. Ah, tá aqui em cima. Aqui a gente tem que esperar esse cara sair daqui, ó. Tá vendo? Sai aí, faz favor, vai, mano. Sai aí. Sai! Ele não quer sair! Sai, feliz! Ele vai ficar aqui dentro, tá? Então a gente vai ter que esperar. Pera aí, eu vou sentar aqui. Deixa ele ali dentro, né? Enquanto ele tá ali dentro, eu tô aqui sentadinho, descansando e tal. Não tá acontecendo nada, não vai acontecer nada também. Eu tô mega de bom aqui. Mano, ali tem um banheiro, é isso? Tem um banheiro no bagulho desse cara aqui, tipo... Tá, agora eu só preciso que o tempo passe um pouquinho pra aquele cara sair dali, pra que eu possa roubar aquele negócio ali dele, tá ligado? Tá vendo esse negócio aqui, ó? Essa mesinha, onde ele tá olhando? Então, eu tenho que roubar ela. É essa mesinha que eu tenho que roubar. Porque esses caras aí são, tipo, como pode dizer, pessoa da rua. Então, quer dizer que eles têm mesa e na mesa deles tem roupa deles. Igual de prisioneiro. De prisioneiro tem as roupinhas deles. Então, esse cara aqui também tem. E calma aí, tá batendo tempo. 11:55, 11:56, 11:57, 11:58, 11:59 e 12. Ele vai sair daqui agora. Boa, saiu. Como eu pensei. Como eu tinha planejado, né? Agora eu tenho que vir aqui, pega isso aqui e pronto. Essa é a nossa, sei lá, a nossa saída da cadeia. Só isso que a gente vai precisar. Agora a gente vem aqui, desce aqui rapidão. Mano, cadê o lugar? É pra cá. Velho, vocês vão ver como eu sou muito zica e minha estratégia toda vai dar certo. Esse aqui é o jeito mais fácil de fugir dessa cadeia, velho. Pra quem tem esse jogo e gosta de jogar ou quer jogar, se liga, olha isso aqui. A gente vem aqui, faz isso aqui agora. Peraí, deu o item que eu quero fazer, cara. Faz isso aqui, ó. Pronto, a gente fez esse item. Agora a gente vai lá e equipa ele, fica com ele na mão e equipa esse aqui, ó. Fica vendo. Calma aí. Não. Escapamos! E escapamos da cadeia lá, moleque. Olha nós indo embora. Esse é o jeito mais fácil, mano. A gente só pegou, fez um item, fez outro item e escapamos. Olha lá, se liga. Eles estão falando, não sei o que lá, dane-se alguma palavra que eles estão falando sobre a matéria aí. Aí meu personagem tá vindo atrás. Agora vamos ver o que vai acontecer. Ah, olhou pro lado do outro. Boa tarde pra vocês. Boa tarde, não. Boa sorte pra vocês desse documentário, seus trouxas. E passamos. Agora a gente tem outra cadeia pra fazer. E nessa outra cadeia, eu não vou fazer sozinho. Eu tenho que chamar um amigo.